E agora, hora do nosso quadro Como é Ser. O Rodrigo teve uma aula de enfermagem. Pode rodar. Enfermagem é a arte de cuidar incondicionalmente. Ela surgiu antes mesmo de Cristo. Ainda que não tivesse esse nome técnico, eram pessoas que cuidavam dos enfermos. No cenário nacional temos uma importantíssima figura, Ana Nery. Nascida no interior da Bahia e aos 51 anos, se voluntariou para trabalhar como enfermeira na Guerra do Paraguai e ficar perto dos filhos que foram convocados para o campo de batalha. Fez um excelente trabalho e 5 anos depois voltou para casa com 3 órfãos de guerra para criar. Ana Nery faleceu em 1880, mas o reconhecimento por sua dedicação lhe renderam muitas homenagens. Uma delas é que a primeira escola de alto padrão do Brasil tem o seu nome, além de integrar o livro de heróis e heroínas da pátria. E hoje vamos entender um pouco mais sobre essa profissão. E quem vai contar um pouquinho mais sobre essa profissão é a Lúcia, que é enfermeira, professora aqui da FAMERP. Tudo bem? Tudo bem. Conta a sua história pra gente. Como você começou na enfermagem? Bem, Rodrigo, desde criança eu já tinha assim uma aptidão, né, para ciências. Eu gostava muito de laboratórios e eu já queria alguma profissão da área da saúde, mas eu não sabia bem qual delas escolher. Quando eu passei, né, no curso de enfermagem na Universidade Estadual de Londrina e eu fui fazer o curso lá na cidade de Londrina, eu não sabia bem o que eu ia encontrar. Mas, assim, no primeiro ano a gente tem disciplinas com todos os outros cursos, com vários estudantes de cursos diferentes, não deu para saber, mas a partir do segundo ano, quando eu conheci a história da enfermagem, a história da Florence Nightingale, né, que foi a precursora da enfermagem profissional, da Ana Nery aqui no Brasil, me apaixonei pela profissão, aí eu falei, é isso que eu quero. Além de ser professora, você também já atuou na área hospitalar, de atendimento. Como é que foi sair da faculdade e ir para atendimento? Eu acho que, como vocês lidam com vidas, com pessoas, você teve algum medo, alguma coisa nesse sentido? Muito medo. Quando a gente sai da faculdade, a gente não se sente preparado, né, para trabalhar. E eu fui trabalhar justamente na área hospitalar. Então eu fui chefiar uma equipe, eu fui prestar assistência direta a pacientes adultos. Depois de um tempo, eu fui trabalhar em UTI, em unidade de terapia intensiva. Então, assim, no começo a gente tem medo, mas aos poucos a gente vai adquirindo as habilidades e a expertise necessária para o cargo. Bom, agora eu vou conhecer um pouquinho mais sobre a profissão, que eu vou fazer uma aula prática, é isso? É isso. Vamos lá então. Quem vai dar minha aula prática de enfermagem é a Cléia Rodrigues. Tudo bem, Cléia? Tudo bem, Rodrigues. Boa tarde. Há quanto tempo você já é enfermeira? 34 anos, 34 Rodrigo. Anos. E por que você escolheu essa profissão? Rodrigo, essa profissão é uma profissão de muita dedicação ao ser humano, né? Uhum. Então, nós vivendo a nossa vida diária, vendo as pessoas que têm necessidade de um cuidado especial, a gente acaba se envolvendo com isso. Então, eu vim para a enfermagem sem conhecer sobre o curso, na verdade, né? Mas por amor ao ser humano. Ah, que lindo! Bom, o que você vai me ensinar aqui? A primeira coisa, o que nós vamos fazer? Tá. Dentro da enfermagem, nós temos várias áreas de atuação, né? E nós vamos falar especificamente hoje das questões de urgência e emergência. Uhum. Então, nós vamos te ensinar hoje a fazer uma intubação com máscara laríngea. Uma intubação. O Conselho de Enfermagem, ele recomenda, né, tem uma resolução autorizando o enfermeiro a fazer a intubação, né? E essa intubação, ela é privativa do enfermeiro, sabendo que a nossa profissão é o enfermeiro, né? O técnico de enfermagem, o auxiliar de enfermagem. Então, essa é uma competência, é exclusividade do enfermeiro. Tá? E qual que é o primeiro passo aqui? O que nós vamos fazer? Então, o primeiro passo, Rodrigo, é lavar as mãos. Né? Higienizar as mãos, né? Nós vamos passar o álcool gel na mão. Uhum. Nós vamos então começar. Vamos calçar as luvas, tá, né? Abrir o material, é uma técnica, né? Que a gente vai abrir de forma correta. Uma seringa de 20 ml, tá? Aqui um lubrificante, nós vamos utilizar. E aqui um ventilador manual, que é o ambu. Tá? Nós temos aqui a máscara, aqui nós temos uma válvula e a bolsa com reservatório de oxigênio.
e nós vamos entubar então o paciente. Tá joia. Tá bom? Vamos higienizar nossas mãos com álcool. Agora é sua vez, tá? Agora é minha vez. Agora que a gente vai ver se eu aprendi certinho ou não. Bom, Clé, pelo movimento do pulmão ali, eu entubei direito. Isso. Nós fazemos a simulação nesse manequim para que o aluno possa ver os pulmões sendo insuflados. Ah. Então, insuflou, a gente está vendo que você fez uma insuflação perfeita. E aí você vai me passar agora os protocolos que a gente vai fazer nesse atendimento. Primeira coisa que eu vou observar, se o paciente me responde. Então, eu vou pegar aqui nos ombros e tocar. Ei, você está bem? Ei, você está bem? Ei, você está bem? Por três vezes. Depois observar se tem movimento respiratório. Vou, né, tirar aqui o lençol, vou ver se existe aqui uma expansão no tórax. Não tem. Vou observar se tem pulso aqui no carotídeo, tá? Não tem pulso, eu vou pedir socorro, tá? Socorro, tem um paciente parado aqui no 302. Traz o carrinho de parada. Tá? Então, vai trazer o carrinho, porque no quarto não vai ter o carrinho, que é uma simulação. Traz o carrinho, coloca aqui do nosso lado. Uhum. Primeira coisa que eu faço, Rodrigo, é subir na escadinha, deixar o meu joelho perpendicular ao tórax do paciente e me coloco na posição com as mãos entrelaçadas, mão dominante abaixo, tá? Mais acima, meu tórax sobre o tórax do paciente. Uhum. Eu tenho que fazer uma compressão sem dobrar o aqui os cotovelos, bem reto, e manter uma frequência, tá? Você vai comprimir 30 vezes e eu vou ventilar duas vezes. Aqui é uma parada elétrica, então eu preciso desfibrilar, que é um outro conceito. Então nós vamos... Aquele aparelho, aquele aparelho de desfibrilação. Para desfibrilar... de acordo com o guideline, de acordo com o protocolo, nós usamos 200 joules, tá? Que é bem forte. Isso, que é uma atividade elétrica, né? Uma eletricidade no peito do paciente. Nós vamos utilizar as pás. Eu falo no protocolo, eu me afasto, você se afasta, todos se afastam. Porque a gente pode levar choque também, né? Eu solto aqui, ó. Tá? Imediatamente, você sobe e faz a compressão. Em seguida, já sobe. Faça a compressão e mantenha 2 minutos de compressão e ventilação. A gente queria agradecer ao Matheus aqui também, que é aluno aqui da FAMERP, ajudou a gente nessa simulação. Obrigado por ter contribuído com a nossa matéria. Aluno do segundo ano. Aluno do segundo ano? Isso. Parabéns, parabéns. Então, eu queria agradecer você. Ai, Rodrigo, você tá até... Gente, eu até troquei o nome dela, já chamei ela de Cléo. É Cléa, eu tô assim, ó... De espinheta, gente. Eu tô até ofegante. Obrigado por ter recebido a gente. Por ter ensinado um pouquinho só dessa profissão. Um pouquinho, é só a pontinha só que você mostrou pra gente. Vocês são de parabéns pela profissão de vocês, que eu tenho muita certeza que vocês salvam muitas, muitas, muitas vidas. Vamos fazer um atendimento multidisciplinar, né, Rodrigo? É importante essa interação entre toda a equipe, né? Nós não fazemos nada sozinhos, nós trabalhamos em equipe. Obrigado, queria agradecer a FAMERP também, que abriu as portas aí da faculdade pra gente poder mostrar um pouquinho dessa profissão e dos simuladores aqui. Espero que você aí de casa tenha gostado e até o próximo Como é Ser. Muito legal essa aula que o Rodrigo teve, né, gente? Esse é o nosso quadro Como é Ser, onde o Rô vive aí cada dia em uma profissão diferente, aprendendo bastante, né?